Nós queremos, nesse momento, dar as boas-vindas a todos os nossos visitantes. É uma alegria muito grande recebê-los. Enfim, todas as pessoas que estão nos visitando, Deus abençoe vocês. É muito bom recebê-los aqui para juntos cultuarmos ao Senhor. Nossa saudação, nosso pastor presidente, sua digníssima esposa, irmã Maia, todos os nossos colegas de ministério, Deus abençoe a vida de todos vocês. As pessoas que estão nos assistindo pela TV Informativo, nós estamos num culto na Assembleia de Deus, domingo à noite. E você é bem-vindo para vir participar dessa reunião. É Rua Silva Jardim, número 56, em frente à Pracinha do Chafariz. A Assembleia de Deus aqui de Lajeado está sob a coordenação, a presidência do pastor Aldino Krieger. E você é bem-vindo para participar das nossas reuniões. Inclusive, vivemos de uma semana muito abençoada e ontem à noite uma grande reunião de jovens aqui no nosso templo matriz. Hoje pela manhã, a última lição, né? Família cristã, vínculos do amor. Foi uma bênção de Deus. E temos nossos irmãos que estão participando do discipulado. E no próximo domingo também temos algumas coisas maravilhosas na parte da manhã que depois vai ser anunciado. Mas nesse momento nós queremos, com muito carinho, receber todos vocês. Coloque-se em pé, por gentileza. E nós queremos saudar a todos nessa noite. Sinta-se bem na casa do Pai. Levante tua mão comigo assim e diga assim, ó: sois bem-vindos em nome de Jesus. Amém. Prazer te ver, estamos juntos. Te saudar com a paz do Senhor. E sorrindo vou dizer te amo. Por Jesus tu és o meu irmão. Amada igreja, com a paz do Senhor. Amém. Podeis tomar assento. Saudamos os nossos queridos ouvintes e telespectadores da nossa TV Informativo, também a internet, onde nossos irmãos em muitos lugares estão acompanhando nosso culto, a nossa saudação cristã a todos no nome de Jesus Cristo. Nós, a Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ela tem um carinho muito especial para aqueles que se dedicam, se entregam na obra de Deus. Só que temos um pequeno defeito, né? Um pequeno defeito, estamos fazendo tudo em prestação. Tudo em prestação, assim, uma fim de semana algum reconhecimento, outro fim de semana mais outro. Mas hoje queremos concluir
nosso agradecimento e também parabenizando mais uma vez o nosso querido pastor Gilberto, né? E foi tratado, foi aqui já várias vezes mencionado que a igreja vai estar passando para ele um pequeno reconhecimento. E esse pequeno reconhecimento está aqui dentro dessa caixinha. É uma caixinha de surpresa. Eu quero perguntar à igreja, eu já pedi licença para vocês de fazer isto. Vocês concordam que este presente que está aqui direcionado, escrito nesse papel aqui dentro, vocês aprovam que seja feita essa doação, pastor Gilberto? Então peço manifestação. Amém? Amém. Aleluia. De coração mesmo. E com muito carinho, o ministério, a orquestra, os professores da Escola Bíblica Dominical, os dirigentes da juventude, enfim, toda essa querida igreja, todo esse povo de Deus, não somente aqui da matriz, como também de todas as congregações, estarei passando. E nós queremos que seja concretizado a vontade da igreja. Seja concretizado, não somente receber e guardar, mas ler e concretizar aqui o pedido da nossa querida igreja. Querido, peço à igreja de colocar em pé, eu quero passar com muito carinho este presente ao nosso querido pastor Gilberto. Muito bem, eu retorno a direção ao pastor Gilberto. Eu quero agradecer, muito obrigado. Eu disse aquele dia, pastor, estou aqui para servir. Servir o senhor, os meus colegas, a igreja, naquilo que eu, na minha pequena capacidade que Deus colocou sobre mim, eu estou aqui para ajudar e servir, ser útil. Amém. Muito obrigado, queridos. Quero estar assentados, por gentileza. Nós queremos convidar, nesse momento, o grupo Explosão de Adoração, que estará ministrando louvor, o grupo de coreografias aqui da Assembleia de Deus de Lajeado. Irmãos, no dia 22, que será a nossa grande festa, nesse dia nós teremos a participação desse grupo de coreografias, do grupo do bairro Santo Antônio, e tem algumas surpresas a mais. Será um grande evento nesse dia. Deus abençoe vocês. Podem ministrar nesse momento. Eu sou aquela menina. Eu acreditei que o amor daquele homem era verdadeiro. Aos poucos, ele me afastou dos meus amigos, da minha família. E eu pensava que eles não gostavam do nosso relacionamento porque não queriam a minha felicidade. E eu entreguei a ele tudo o que eu tinha de mais precioso. Até o dia em que descobri que eu não era o grande amor da vida dele. Eu era apenas uma de mais três. Meu amor me desfaz. Cresci sem um referencial de pai. Ah, como me fez falta um ombro amigo. Alguém importante que pudesse me ensinar aonde ir. O que fazer? Alguém que estivesse ali por mim. Eu me senti abandonado, rejeitado, sem chão, sem valor.
quê? Porque comigo eu era tão pequena. Por que ele me tocou assim? Eu me senti tão suja. Teu amor me refaz. Tão desprezível, indigna. Quebra tudo e tão usada. Comigo. Teu amor me refaz, quebra tudo e faz de novo, e de novo teu amor me refaz. Eu sou aquela mulher. Eu me lembro do dia em que o médico me disse: você tem apenas 3 meses de vida. E agora, meus sonhos, tudo que eu construí, o que que eu fiz pra merecer tudo isso? Eu sou aquele homem muito religioso. Para mim, tudo tinha que estar perfeito. Na minha casa, todos tinham que andar na linha. Eu era muito rígido comigo mesmo e principalmente com os outros. Até que um dia eu caí. Teu amor me desfaz. Eu caí. Teu amor me refaz. Quebra tudo e faz de novo. E de novo teu amor me desfaz. O Senhor está me ouvindo? O Senhor está me ouvindo? Será que o Senhor pode me restaurar? Pode pegar os cacos da minha vida e me fazer de novo? Eu me arrependo, Senhor. Perdão, Senhor. Perdão! Será que o Senhor pode ser o meu pai? Eu preciso tanto de colo. Cura-me, Senhor. Me ajuda. Cura-me. Será que o Senhor pode me tocar e lavar o meu coração, curar minhas emoções e me restaurar completamente? Eu me rendo a Ti, Senhor.